Mais um ano passa e mais uma vez nos preparamos para Black Friday. 5, 4, 3, 2, 1. Só que esse ano vai ser diferente. Dessa vez, nossos escritórios não estão cheios de gente. Os computadores seguem desligados. Cadeiras desocupadas. Ah! Mas a paisagem não muda. Outra coisa que não muda, nosso compromisso. Porque a Black Friday por aqui é coisa séria. Se os escritórios estão mais vazios, as casas estão mais cheias. E mais uma vez, os nossos desenvolvedores, cientistas de dados, designers, gente que trabalha com parcerias, suporte, marketing e até quem não precisaria virar à noite, vai virar à noite, de olhos atentos no maior evento do varejo, porque esse é o nosso jeitinho. É, esse ano vai ser diferente, mas não é só por causa do home office que em 2020 estamos esperando uma Black Friday do futuro. É do futuro porque a digitalização do varejo deu um salto no tempo. Foram mais de 43 mil lojas criadas por mês na loja integrada. 2 vezes mais lojas só no Brasil. As compras online subiram. Os perfis de clientes de loja virtual mudaram. Quase 6 milhões de pessoas já compraram com nossos lojistas. 60% a mais que em 2019. Só no primeiro mês de quarentena, a quantidade de gente fazendo a primeira compra pela internet já equivalia a 150% do normal da loja integrada. Quem aí não viu os pais efetuando aquele primeiro pagamento virtual em 2020? E onde mudam vendedores e compradores, mudam também os colaboradores e parceiros que ajudam a Black Friday a acontecer. A gente pode estar distante fisicamente, mas estamos mais próximos do que nunca em propósito e em coração. E aí, prontos para Black Friday do futuro?